Vamos falar do Corinthians, que hoje tem pela frente o Juventude, jogo de ida das quartas da Copa do Brasil. O jogo é em Juventude, o jogo é fora, lá no Alfredo Jaconi. Mas eu já vou abrir assim, ó, Bruno Puzovic, que vai trazer os destaques do Timão. Ramiro, acertadamente, Ramiro caiu. Tiramos ele, chega também. Acertadamente, ele vai com o Mistão pro jogo de hoje, porque domingo tem Corinthians e Flamengo. Boa tarde ao senhor, ó. De distância aqui no YouTube, estou te cumprimentando, prazer. Pra você não ficar mal, tá? Que prazer. Fala, Martelli, abraço pra você, pros ouvintes ligados aqui na Rádio Bandeirantes. Exatamente, o Corinthians hoje deve ter um mistão, aí priorizando a partida contra o Flamengo neste domingo, às 4 horas da tarde, na Neoquímica Arena. O Corinthians que tem novidades, Héctor Hernández e José Martínez, novos contratados, o volante e o centroavante do Timão, que foram anunciados nesta semana, devem participar hoje também da partida do Timão. Timão que tem a volta dos quatro defensores. Hugo na lateral esquerda, Hugo. Três jogadores no meio de campo, José Martínez, Ranieri e Igor Coronado. E três atacantes, Yuri Alberto, Pedro Henrique e Romero. Boa, ó. Força aí, viu, Puzov? Força aí. Boa. Tá triste, pô? Não, tô feliz. Pô. Força aí, muita força aí nesse momento complicado que tá passando. Tem que falar com tristeza mesmo essa escalação do Corinthians, né, cara? Tá triste, cara, vamos lá. Imagina do jeito que o Ramon Dias. Que o Ramon Dias tem. Cara, do jeito que o Ramon Dias é, ele chega e fala assim: ó, você chegou agora? Tá triste? Vai entrar, põe o meião, ele vai fazer isso. Pô, mas esse time do Corinthians, meus amigos. Ah, começou. É bom. Cara, vai dizer que é bom. Nome é bom. Tudo bem, a gente vai olhar e vai falar que é um reserva, mas são caras que ou já foram titulares. Kaká não é reserva. Podem ser titular. O Ranieri não é reserva. Ranieri não é reserva. Não é reserva. Não, ele joga com Gustavo Ramalho. André Ramalho, Gustavo Henrique e Kaká. Né? E aí põe tá o Félix o Félix Torres virou reserva desse time, pelo jeito. Não, acho que não. Não? Acho que ele joga com o trio. Cara, sinceramente, vamos resumir, tira o André Ramalho, qualquer um dos três ali. Ó, qualquer coisa. Pois qualquer é. Coisa. Mas ó, Igor Coronado é um cara que poderia ser titular facilmente se tivesse a parte física. O Ranieri joga. O Yuri Alberto, que, pô, tá recuperando aí a fase após um período de lesão, e vai ser o atacante desse time. O Romero virou de fato reserva do Corinthians, e eu destaco aqui na escalação, e provável que a gente trouxe aí com o nosso Puzóvio, o José Martínez. Como? Puzóvio. Ah. Puzóvio. Tem um cara aqui no chat chamando ele de outra coisa. Eu vi. Tem que acertar os dois. Rapaziada, é criativo. Mas é o seguinte... Ah, então é um prato cheio esse agora, José Martínez... É o Martínez é o volante ou é o volante, atacante? Volante, é que Martínez Ramírez... Venezuelano, que é El Brujo. Ah, não, não. Não começa, cara. El você Brujo, que, assim que ele era chamado com... na MLS. Agora vai. Você não, era fã do Rojas. Deixa eu te falar uma coisa. Ele é top 5 do mundo, tá? Jogadores... sul-americanos, ou seja, nascidos na América do Sul. Ó, tira essa espuma preta aí que você não merece usar, sabe? Não, aquela... peraí. Top 5 desarmes. Então ele é um cara que desarma, cria e, bom, vai aparecer bem, eu acho, no meio de campo. Eu acho que é, pode ser. Corre, pedala e nada. Né? Pode ser. Mas o Martínez eu coloco algumas fichas não, aí que vai dar certo. Top 5 o quê? Pra gente depois também poder jogadores pagar a língua. Sul-americanos. Então você vai ter lá, pô, o Valverde, o Casemiro, os caras grandes ali. E ele tá entre os 5 que mais desarmam no futebol mundial. Ah, bom, entendi. Entendeu? Só no fundamento desarma. Só no fundamento desarma. É que eu parei, quando você falou top 5, eu falei, aí eu já, a minha atenção foi FIFA. Embora. Não, não é isso. Entendi. Então, é Martínez é o volante, o Bruno Puzol falou Martínez, Ranieri no meio Coronado, Yuri Alberto, Romero e quem mais? Pedro Henrique. Esse aí é o correria, né, também. Pô, o Pedro Henrique tava meio sumido nos últimos jogos, não tava, não? Ele ficou como opção no banco. Aí eu lhe pergunto, o Gustavo Silva Mosquito seria titular no lugar do Pedro Henrique hoje? Não. Quê? Romero na esquerda, Gustavo Silva na direita. Não, Pedro Henrique é melhor que o Gustavo Silva? Eu acho que o Pedro Henrique é melhor do que o Pedro Raul. E o Wesley? É... Wesley sim. O Wesley é uma decepção, mas acho ele melhor que o Pedro Henrique. Cara, o Corinthians conseguiu vender... Vocês estão colocando o Wesley num patamar. Não, não é o patamar, não. É só a questão de... Wesley, cara. Os caras conseguiram... Então, na época que ele tava no patamar que a gente tá falando... É isso que eu tô... Não vendeu. Porque na época que tava... Uau, o hype. Não tô dizendo que ele é o melhor de todos, mas tinha proposta em euro e não foi. E agora foi por menos em dólar, mas tudo bem. Porque o Corinthians pensou que ele ia valorizar mais, né? Porque quando veio a proposta, o Wesley tava jogando um bom futebol. Isso é ação, então, né? Você... Tipo ação.
Tanto que a gente questionava se não seria melhor vender ele naquele momento ou não, porque a gente sabe como o campeonato ia apertar pro Corinthians e agora está apertado. E convenhamos, se o Corinthians cair na Copa do Brasil, é melhor pro Corinthians. Eu já tinha dito isso na última rodada, que era pra ter caído pro Bragantino. É que a gente achou mas que, mas o que paga mais? Copa do Brasil ou Sul-Americana, hein? Copa do Brasil paga mais. É, só que o time não é legal também, né? Porque vai ter o Flamengo domingo. Corinthians precisa, assim... Caiu contra o Juventude, com todo respeito à Juventude, tem que passar. Não existe. Caiu contra, tipo, tá na chave do sorteio. Quartas de final, você pega o Juventude. Eu acho que vai passar o Juventude. Eu acho que se o Corinthians passar, tá na base da cabeça. Mas tem que passar o Corinthians, gente. Para eu te liberar, que você é um cara com muitos compromissos e agenda, e o seu pai tá sempre ouvindo a gente. Como é que é o pai dele? Cláudio. Não, o pai dele. Pai do meu pai? É. Roberto. Então, Roberto, é esse o nome que eu queria lembrar. Tem o Roberto, Cláudio, e o seu é o Ricardão. Pai é o Ricardo. É o Ricardão. Não, Ricardo não, Ricardão. Grande Ricardão. Aí seu pai é demais. Qual é o nome do seu pai? É Giba, mas é Gilberto. Ele meteu... Sou Giba. Giba de Guarulhos. Muita gente conhece ele como Giba de Guarulhos, do Jardim Vila Galvão. Beto Rebeck, que é de lá, inclusive. Então, Puzov, o senhor que é muito atarefado, mandando um grande abraço pro seu pai, que lhe ensinou a cumprimentar as pessoas, imagino eu. Te deu educação. Te deu educação. Né? Que é melhor pecar pelo excesso do que certas pessoas aqui, ó, que chegam em outras casas, né, do Vale, e não dão um oi. Exatamente. E aí depois uma pessoa carente. Né, do Vale. Pô, dá oi me custa, cara. Me custa. Mais algo do Timão, Bruno Puzov? Inclusive, nessa tarde, uma informação de craque Neto. Opa. Que o Hugo Souza... Boa, dá crédito mesmo. Exatamente. Ele vai jogar contra o Flamengo nesse final de semana. O Corinthians pagou a multa de R$500 mil. Olha. E ele pode atuar contra o Flamengo neste domingo, aniversário do Corinthians, inclusive, 114 anos. Foi nos donos e da o bola? Corinthians não donos vai pagar então, ó, a aí. Multa pra ter o Hugo em definitivo? Vai, mas é depois, vai. Né? Tem um prazo maior aí, acho que é. Mas não 2027. Pode aparecer alguém... E pegar não. O Hugo? Bom, não, falando dessa diretoria, pode tem. Acontecer de tipo, tudo. Apareceu alguém aqui. Ó, vai comprar ou não vai? É. Aí, entendi. É a prioridade, fez, né? Você viu o caso do Santos? Achei muito engraçado, cara. Porque o Cruzeiro comprou o Caio Jorge. E os, é. Só que tinha prioridade de voltar pro Santos. Santos tinha né? prioridade. Só que o Santos não falou nada. E é depois que o Cruzeiro comprou o Santos. Não. Mas e eu? Ninguém me perguntou nada. Você ia comprar? Não, mas eu queria ter sido perguntado. É aquela famosa história do... As pessoas querem ser chamadas pro aniversário pra... Não pra poder, pra poder falar pelo menos o de não, falar né? não. Isso. Né? Todo mundo quer falar não. É aquele cara que você chama uma, duas, três, quatro, o cara nunca vai falar. Vocês me chamaram? Pô, toda vez que a gente chama, você fala não. Isso. Eu tenho um amigo meu que ele chama Atos. Ele não bebe, foi né? Atson. Não, Atos. Ele é dos três mosqueteiros. Atos. É Atos, A-T-H-O-S. Não, impressionante. Não, impressionante mesmo. Eu já tive um cachorro que chamava. E aí? É verdade, um labrador. Juro. A Grela, corta esse trecho pra mim, por favor. Juro. O Atos, ele não bebe, né? E aí, pô, tem uns rolês que você fala, pô, vamos lá, mas é, irmão, pra voltar, né? No domingo, você sai na sexta, aí ele fica a pé da vida. Aí ele não gosta porque a gente não chama ele, mas a gente fala, cara, mas aí você vai destoar, né? Porque dá. Não, dá duas horas, os caras. A gente tá em outra, né? Vibrando em outro, outra sintonia. Outra sintonia. Então em outra galáxia. Outra galáxia, o cara tá aqui na Terra ainda. Mas enfim, tudo isso pra dizer sobre a prioridade do Gussoso, então, e o craque Neto com a informação nos donos da bola. Que o Corinthians vai pagar o Flamengo R$500 mil, é isso? Exatamente. Pra poder utilizá-lo contra o Flamengo. É, tadinho do Donelli, né? Mas enfim, tá pegando demais o Hugo Souza e é uma grana, o jogo é importantíssimo. Puzov, então...